Oi gente, tudo bem? Espero que vocês vão comigo todo vídeo. Gente, antes de você assistir esse vídeo, deixa seu like, que daí eu vou estar sabendo que você está gostando do vídeo. Se inscreve no canal pra você não perder nenhum vídeo nosso. E também pro YouTube saber que você está gostando dos meus vídeos. E antes de assistir, né, como eu já disse, deixa o like, se inscreve no canal e tudo mais. E nós temos um participante, pode vir aqui, pode vir. Peraí, deixa eu falar. O vídeo vai ser a gente fazendo slime, mas de um jeito diferente. Trigo, água, tá bom? Vamos lá, vem. A gente já adicionou o trigo aqui, a gente já adicionou o trigo e vamos limpar essa colher e botando um pouco da água e botando colherzinhas de água e misturando. Eu vou começar com 3 colherzinhas, com 3, aqui a gente vai, bora lá, aí vem, nós já damos, aí aqui nós já vamos dar uma misturadinha. E nós vamos pegar mais um pouquinho aqui, né? Eu sou muito de pegar pela colher, eu não derramo muito tipo assim, de copo, né, gente? E aqui, a produção tá gravando aqui pra gente. Dá oi, produção. Oi, galera. Ela não gosta de ser apresentada, gente. Mas é assim, aí nós estamos misturando aqui. Então, vem com a gente quando a gente cativa muito mesmo. Assim, gente. E quando estiver bem bonitinha, nós vamos tentar adicionar um corante, alguma coisa assim. Sabe? Então, misturei e a gente já voltamos, galera. Gente, a gente resolveu dar umas mostradinhas pra vocês. Não tá tão pronto, mas a gente tá mexendo aqui. Você pode ver que já tá a consistência. Não tá pegando. Gente, mas não tá pegando muito, porque eu coloquei muita água. Demais. Mas o meu, ó, gente, vocês podem perceber como é que ele tá aqui, ó. Ó, já tá com meio que uma consistênciazinha. Eu vou botar mais um pouquinho de água, senão ela vai ficar muito, mas muito